Fala pessoal, sou o Sheik e vamos aqui para mais um vídeo no nosso canal, vídeo de estudos aqui no Day Trade. Para você que não é inscrito no canal, inscreva-se no canal, deixa o like e compartilha todos os dias e todas as horas que eu tenho possibilidade eu faço um vídeo de estudo aí para vocês. É... Não ando fazendo diariamente porque a gente estava finalizando o treinamento e eu tô as inscrições do treinamento. Quem entrou aí no rota da consistência já passou do primeiro módulo? A gente tem o primeiro módulo e automaticamente vai sendo liberados os próximos módulos e tudo mais. Quando eu perceber assim, que a galera já assistiu tudo, né, os, os primeiros vídeos e as vídeos das estratégias, eu vou juntar vocês, eu vou ajustar vocês no na tomada de, de ação aí do, dos operacionais. Tá? Fazer todo mundo aí ir para o lado do ganho, defender, tomar atitude, executar do jeito que tem que ser feito. É, lembrando que esse tipo de estratégia não tem preço médio, tá? justamente para quê? Fazer a correção do operacional de vocês para operacional mais vencedor, um operacional mais assertivo, um operacional que, mesmo tomando stop, você consegue ganhar dinheiro no dia. Tá? Daquele mesmo modo que a gente aplica e mostra para vocês diariamente, os ganhos e tudo mais. É, é esse tipo de operacional. Você consegue limitar suas perdas, stop curto, alvos maiores. Tá? Dentro de pontos específicos, a gente vai começar aqui pelo mini índice. Eu quero explicar para vocês o seguinte: hoje o mercado não estava muito difícil, não, tá? ele só estava meio ruim aqui no começo, tá? porque a gente tinha essa indecisão aqui para o rompimento, ponto de confirmação. Tá? Antes disso, o mercado deu para a gente uma venda curta, a gente aproveitou, tá? aproveitou essa venda curta, tal legal, conseguimos pegar uma venda curta. E pegamos aqui uma compra também. Uma compra, tirou, fez o parcial, tirou você do zero. Aqui no meio, você tem estratégia para estar tá operando, tá? A galera consegue fazer as estratégias para estar tá operando, a galera do Rota. Aqui você tem uma venda no Rota perfeita, tá? Com alvos aqui e novamente uma vendinha que confirmou aqui, tá? E aí a gente segurou a galera na sala. Segurei a galera, a galera na sala até exatamente praticamente que este ponto aqui ó segurei a galera até este ponto aqui ó um pouquinho mais né é, podia zerar tudo mas aí você podia segurar até esse ponto aqui tá então não é difícil de pegar isso visto que a gente está numa tendência de alto e o mercado não conseguiu romper essa região então a gente tem bastante linha aqui e tudo mais para justamente não ficar igual você que não sabe operar Tentando achar que o preço vai na VWAP... Que o preço vai na média não sei o que... A média disso vai para cá... A média daquilo... E é porque os bancos estão agredindo... É porque a... a, a... Se bem que hoje foi a queda muito grande... Aí da, da Vale e tal... Isso influencia sim a Vale... A Petrobras e tudo mais... As duas deram uma queda boa... E elas acabam puxando isso aí... O índice... Tá, mas foi uma queda de fraqueza... E essa queda de fraqueza... Se a pessoa tenta achar compra... E não respeita o conceito, ela acaba quebrando. Esse conceito tem que ser respeitado. Rompeu, segue a tendência. Não rompeu tendência, segue a tendência. Princípio básico, conceito básico. Se você não é, quer respeitar isso, provavelmente você é um cara que a é fadada não se dá bem no mercado. Ou se você não tem estratégia, muito provável que você perca muito dinheiro tentando o tempo todo achar o fundo dessa operação. Quer achar fundo, quer achar fundo é, Setup é, quer, Ah, deu 10 mil pontos, você sobe Você desce, ah, desceu demais, subiu demais A gente fala em vários vídeos Isso aí para vocês Enquanto você não tirar isso aí Da tua cabeça, você vai operar com medo Você vai achar que o gráfico é visual Diferentemente da fita Tudo mais, o gráfico é visual É para você ter referência Não é pra você adivinhar lado É para você ter referência de stop, de ganho, de tudo Acabou se você opera querendo adivinhar para o lado que o preço vai, toma cuidado, você é o próximo cara a perder no mercado, tá? Se você usar o gráfico para isso, não só o gráfico, como gráfico, como a fita, como tudo. Se você usar para isso, você vai perder dinheiro, tá? Ah, porque eu fundo isso, porque isso, porque o DI, porque tal, porque o IBOV. Meu, é tanta informação que o iniciante aqui hoje é, mandou, um monte de iniciante manda para mim todos os dias aí que começaram a fazer o rota iniciante pegou essa venda comigo aqui dobrou conta de 500 reais tá bom então assim enquanto você tá aí pensando no seu no seu medo no seu a sua análise muito profissional você é muito profissional você tá perdendo de ganhar dinheiro aqui inclusive depois disso tudo aqui a gente ainda teve uma venda da perfeita aqui 200 pontos aqui para quem quis pegar tá gravada aí no EAD tá quem quiser pegar, assistir, entra no EAD. Para entrar no DAD, é wwwshake Aqui eu marquei para vocês que era o ponto aí da segunda entrada, é ponto de precisão. Você pode tentar um pullback aqui. Ele deu o pullback e ele deu dois alvos aqui para gente a partir desse ponto tá? da estratégia 3K. Ele deu o primeiro, segundo alvo, 500 pontos nesse ponto. Pode, pode comentar aí para mim, é isso aí também. A galera que fez o 3K ele praticamente pagou o alvo inteiro da reentrada e da entrada, deu 500 pontos. Tá, então você consegue fazer os trades. Inclusive, o stop do 3K permite você não andar negativo a partir desse ponto. Quando você começa a entender que você tem um stop que você tem que respeitar, você não pode entrar negativo mais. Eu tinha um ponto aqui de marcação para vocês, se eu não me engano, ele estava aqui. Que eu falei, passou para baixo esse ponto. Não, era um pouquinho para. Não sei se era para cima, que eu já tirei as marcações, já marquei tudo para amanhã. Então, assim, é, passou do tal ponto aqui acabou, cara. E ainda ele deu um o cano De continuidade, você tinha um stopinho. O problema é que você não aceita o stop no lugar errado, certo e você quer achar fundo do mercado. E aí, provavelmente, você tenta resolver a parada aqui. E nesse ponto aqui, cara, é muito difícil. Você ganha entrega, ganha entrega. Tá, se você não sabe operar, eu vou ajudar vocês hoje aqui, eu quero que vocês observem o seguinte. quando ele rompe esse fundo, tá? para nunca mais vocês perderem dinheiro tá? para nunca mais vocês perderem dinheiro nessa situação, vocês vão estopar, mas nunca mais vocês vão fazer besteira. O mercado está em tendência. Você percebe que ele está fazendo topos e de fundos descendentes, tá? topos e de fundos descendentes está rompendo. Qual que é a sua, qual que é o lance aqui? acha a hora que ele começou a deixar um, um topo um pontozinho mais alto aqui que o anterior ó quando ele começar a deixar um ponto mais alto traça uma linhazinha tá aqui que eu quero de vocês aqui ó aqui ele fez igual ó aquele fez igual ó. topo e tal foi... e aí ele rompeu rompeu legal aonde você vai fazer operação você só vai vender de novo comprar se ele romper esse topo você só vai comprar se ele romper esse topo e voltar na metade do range que ele for fazer. Mas você vai vender aonde? Nesse fundo que ele rompeu. Presta atenção nesse detalhe, cara. Isso aqui, ó. Presta atenção nesse detalhe. Rompeu aqui, você tem esse fundo. Pega o fechamento dele e traça uma linha na frente. Você pode apagar todas as linhas que você quiser. Aqui é um. chama ponto de inversão de polos. Para cima é compra, para baixo é venda. Só que se você não vai comprar, se ele não romper aqui, o que você faz aqui, vendeu, stop aqui, faz a projeção desse ponto para baixo, é teu alvo. Acabou, cara, acabou. Você vai aprender a, a, a entender uma onda, vai aprender a entender um alvo a partir disso aí. Tá bom? Presta atenção, revisa esse vídeo, passa para todo mundo que você quiser, porque é o seguinte: a ordem é o quê? Todo mundo fazer grana e parar de perder dinheiro. Tá? Então, vai pro o vai estudar, que você vai aprender. O que, que a gente tem amanhã? O mercado fez um movimento de fraqueza, mas amanhã é o dia que todo mundo perde grana também. Por quê? Por que, que é o dia que a galera perde grana? Ah, o mercado estava fraquinho, tal agora é difícil, não sei o quê. Seguinte, se ele descer abaixo desse ponto aqui, se ele descer forte, ele dá uma porrada, às vezes, de uma vez aqui, volta a fazer uma correção. Volto a fazer uma correção aqui. Você vai tentar vender aqui, né? Você não vende aqui, tá? Você não vende aqui. Você vai querer vender aqui. A hora que você tenta vender aqui, ele te stopa aqui e continua dando uma queda muito forte, tá? Então às vezes você vai quebrar fazer nessas pancadas que ele pode dar. São as possibilidades que o mercado tem. Abaixo desse ponto aqui, pode ser alguma a gente pode tá, tem que estar tá comprando. A hipótese alguma a gente vai comprar. A gente só compra se ele testar aqui, não romper e voltar a romper essa região. Aí a gente pode fazer uma comprinha aqui e tal, etc e tal. Tá? E ele, inclusive, ele tem que romper isso aqui e romper essa região. Se ele romper aqui e voltar a cair, é stop no fundo. tá? Mercado difícil para quem não sabe operar. tá? E aqui é o seguinte: marquei aqui. E se ele ficar de lado? Pode acontecer. Tá? Eu não marquei o ponto de. Específico de entrada, Por quê? porque eu vi que a galera está entendendo bem esses pontos. Então, o que é o seguinte: o mercado pode testar, pode voltar, pode fazer a reversão, pode voltar aqui, pode voltar a subir, pode cair aqui, tá? Pode fazer alguma coisa nesse sentido? Pode, tá? Pode abrir uma expansão? Pode, pode testar um pouquinho além da expansão? Pode, pode romper, romper e seguir tendência depois de buscar esse ponto? Sim. Tá, então a gente vai trabalhar essas situações assim. Tá? Vamos buscar essas situações. tá? Lembrando que tá aqui está linha. O mesmo ponto de rompimento lá na frente. Se ele passar direto aqui não voltar dessa região, é queda de uma vez. Você tem que tomar muita atenção para isso aqui. Tá bom, pessoal? Foco nisso aí. Espero que esse, esse estudo aí vocês tenham entendido. Para quem é muito leigo do zero, pega minhas playlists, dá uma estudada, dá uma olhada. Da, do rotina, tem bastante dica de, de quantidade de contrato, é muita coisa, muita coisa. Eu já passei praticamente muita coisa para vocês. Tá? Assista esses vídeos, pega todos os rotinas Tem um, é, é, o Rotina 1, 2, 3, temos cinco rotinas aí. Tá, tem três anos de vídeos gravados todos os dias mostrando resultado para vocês, justamente para você fazer o que começar a seguir um padrãozinho de operação. Tá? E começa a pegar uns detalhes estratégicos aqui não é tão simples. Tá? A gente simplifica bastante, mas não é tão simples para a pessoa iniciante. Tá? Então você tem que se aperfeiçoar nisso aí. Aqui no dólar, ah, no dólar é, a gente trabalhou aqui na venda, tá? Trabalhou o dia já começando vendido, stopzinho aqui, né? fez um parcialzinho. Quem não fez o um parcialzinho ele tirou a gente no stop. Novamente ele deu uma venda para a gente aí e a gente pegou esse trade inteiro aqui, ó zerou posição, tá? Esperou testar, né? Ele veio aqui, deu mais uma vez uma venda para gente e bateu o nosso alvo, cravado ponto de correção. Quando ele voltou aqui, dei entrada de compra para turma aqui, com um alvo aqui nessa região, cravamos o alvo. A hora que ele voltou aqui, a gente estava tentando fazer compras nessa região, tá? Com o stop estava onde? Nosso stop estava aqui. Se você começar a acreditar e, e assumir esse stop, provavelmente você não vai perder toda essa alta. Por quê? Para estopar galera é ruim, para deixar andar é ruim. Então você tem que fazer o quê? Você tem que começar a botar técnica e começar a entender e começar a botar o, o, o tamanho desse range aqui, ó de alvos para cima, pelo menos, para você deixar o negócio acontecer, é demorado. Você vê que cada cada candle é, uns, é cinco minutos. Então você tem que acreditar no simples. Eu tô, é para simplificar. Você vai simplificar e você vai aprender de uma vez por todas, tá? Então simplifica a coisa, cara. A gente tinha um stop curto aqui. Era entrar aqui, dar uma tentada ali, vai com a mão mais leve no começo, tá? Mesmo que você acha que você tem experiência e tal, vai com a mão mais leve. Tá? para quê? Para você não fazer besteira, para você não jogar seu dinheiro fora. Você tem que ir leve, você tem que respeitar seus contratos, tá? Vai de boa, vai tranquilo, tá? Eu uso aqui a plataforma Profit Chart Pro, a corretora que eu uso é Nova Futura é, Investimentos, é www.novafutura.com.br, assessora 319, tá? abre conta lá. Mesmo que você tenha conteúdo em outra corretora, abre conta lá. Segue aí meus vídeos aí de investimento. Para tá? você às vezes tem muito dinheiro, não joga dinheiro fora, faz lá, aprende a mexer na plataforma, aprende a, a, a investir também, de graça, você não precisa fazer nada. Do mesmo jeito que eu estou te explicando aqui, vai lá e, e abre lá e aprende, usa aquelas ferramentas que tem tudo de graça lá para você investir também. E amanhã, o que, que eu tenho aqui? Ah, detalhe. Só, só um detalhe. Eu botei a turma na compra aqui passei no 26 E aí ele podia... Vocês podiam proteger no zero, né? Pode me desmentir aqui no vídeo, tá? Pode me desmentir aqui no vídeo Aqui nos comentários Se não foi isso, quem tá na sala Tá? Meu alvo era o 26 Parcial Meu alvo era 26 o parcial aqui E aí O que que eu falo para vocês? É... Você podia proteger depois a operação Aqui, ó Tá? Você protegeria a operação aqui atrás. Você entraria, a hora que ele bateu aqui, você traria é, faria um parcial aqui, protegeria a operação aqui e terminaria o, o preço onde ele, onde ele parasse. Isso é terminado. Óbvio que cada vez que ele dá umas porradas dessa aqui, você pensa: não, agora ele vai cair. Enquanto ele não romper fundos, ele não cai. Ó, rompeu o fundo aqui, hum, mas rompeu esse aqui? Não. Puta, mas rompeu aqui. O que, que eu faço? Espera ele testar, ele não rompeu o topo de novo, vai ser rompe, não rompe, do fundo você sai fora. Tem que deixar pelo menos ele fazer umas duas perninhas para você sair da operação. Você vai ter que ganhar paciência, paciência. A paciência que a gente tem com a experiência de observação, de backtest, tá? Senão você vai ficar olhando a ponta do preço, ele vai ficar chacoalhando, você vai querer entrar em qualquer lugar, sair em qualquer lugar, e, na verdade não tem, né? Simplesmente você teria que entrar aqui e assumir essa perda, é um risco retorno muito pequeno, tá? Na verdade é um risco retorno aqui, ó, de de 8 pontos para você pegar 32 pontos, tá? Pô, quem não perde oito não ganha 32, né? E às vezes nem pelo menos metade aqui tinha que pegar, né? Para dar sequência no, no ganho. E é isso aí. Para a gente continuar no dólar, para que a gente tá pensando aqui é o seguinte: o mercado ainda tem um chão aqui para cima, tá? Tem, ainda tem chão aqui. Ele pode abrir aqui, testando um pouco aqui, voltar nessa região. É, ficar trabalhando bastante tempo aqui, tirando muita gente aqui, e aí ele chegar nesse ponto aqui, tá? Segurar aqui um tempo, voltar, fazer um pullbackinho aqui. Passou dessa linha rosa aqui, ó. Vamos continuar com ele. A gente vai continuar com ele, e tenta ir buscar alta. Se ele abrir já próximo dessa região, você vende, stop aqui atrás dessa linha, tá? Vendeu o stop atrás dessa linha porque ele pode testar um pouco acima, te tirar, fazer a venda de novo e vir buscar essa região aqui, ó, trabalhar aqui. Ele pode continuar, tá? Fazer esse mesmo movimento, tá? Caso contrário, ele vai trabalhar aqui e vir buscar novamente essa região aqui de alfa, tá? É onde ele, a gente está bem num ponto de indecisão. Então, se ele chegar aqui, não romper essa região. Tá, ele pode fazer um pullbackzinho aqui e aí a partir daqui a gente tem as vendas tá daí você tem que tomar um stop né e de acordo com o mercado ele vai se apresentar aqui a gente tem um stop e pode ser alguma aí você vai poder deixar ali ultrapassado essa região se tiver contrário ao preço tá mas a gente vai orientando vocês lá para para fazer esses trades aí tá pode acontecer dele ficar consolidado se ele romper aqui direto em vez ele abrir vir direto aqui pode ele pode às vezes testar aqui, voltado. Uma vez ou ele vem testar aqui, tá? Fica bem devagar, dá uma queda aqui e aí após essa queda aqui, ele pode ou desse ponto já subir forte, tá? Até essa região, né? Ele pode às vezes não passar essa região, mas ele pode seguir forte até essa região, tá? Ou é, ele vem dá mais uma testada, mais uma vez e volta lá. Outra possibilidade que tem é de consolidação, tá? Ele ficar entre esse ponto e esse ponto aqui. Ah, ele testa, volta aqui e tá? tal, vem até esse ponto. Às vezes bate alvo aqui e fica consolidado aqui nessa região. Tá? Você tem outra, outra possibilidade. Então, a gente tem todas as possibilidades aí para vocês ficarem entenderem durante o, o, o dia se assim, a, a operação. Por quê? Porque é mercado, cara. É mercado, você tem que seguir. O que ele tá mostrando pra gente. Ele que manda, a gente só respeita e pega a nossa, nossa grana e, e não tenta contrariar o mercado, não tenta se justificar. Simplesmente a gente ganha, a gente stop e a gente termina feliz. Tá bom, pessoal? Tamo junto! Abraço! Espero vocês na EAD. Parabéns aí, galera do Roda da Consistência. Galera mais top do Brasil que entrou aí nesse treinamento. Tá? Então... Vamos aproveitar aí, galera que ainda está no primeiro módulo. Vou esperar vocês terminarem o primeiro e o segundo, os segundos próximos módulos. Esperar dar o, o tempo de vocês receberem as bonificações, tá? Que daí vocês vão receber as bonificações, entrarem no EAD, tá? Para a gente estar tá acompanhando junto, tá? comentou muita gente em última hora, esperar tudo passar esses, esses dias aí, uns 10 dias, 15 dias, dá tempo de vocês assistir todos os vídeos. Aí a gente vai entrar firme aí no, no rota também, tá bom? Um abraço, tamo junto. Em detalhe, vou fazer uns plus agora que, que acabou as inscrições. Eu posso falar para vocês: vou fazer um plus e vou ensinar vocês a operarem estratégias com ações, tá? Porque vocês vão começar a ganhar dinheiro mesmo, né? Com, com rota, tudo. Então, eu vou ensinar vocês a ganharem dinheiro com ações, tá? Com umas, umas ferramentas ali bem tranquilas pra você usar, fácil de usar, tá? Vou ensinar vocês, uma, vou ensinar bastante coisinha para vocês também, a mais, tá bom? Tamo junto, pessoal. Um abraço e até a próxima. Valeu!